Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Vou começar aqui uma pequena série, ó, do zero, beleza? Evoluindo e cruzando cachorros do zero, isso mesmo, beleza? Olha aí a sensação do momento, tá? Já conto muito com a sua ajuda de início de vídeo aí para alavancar este vídeo aí ao infinito e além. Deixe o seu like, tá? Deixe o seu like já no começo do vídeo e deixe o seu comentário aí logo no início. Manda aí, salve Dark! Deixa algum comentário já logo no início aí para alavancar, beleza? E vamos lá para os ensinamentos, beleza? Galera, é o seguinte. Esse Rottweiler aqui, ó, eu peguei apenas um Rottweiler aí de level 3 no evento que teve na caça, tá? É, essa estratégia que eu vou mostrar pra vocês aqui, ela vai funcionar aí com qualquer outro cachorro. Porém, como eu já ganhei um filhote de level 3, já vou tá... Como posso falar? Vou tá já um passo à frente, né? Porque pra você ter um cachorro de level 3, vai ter que usar cachorro de level 1... cachorro de level 2, aí depois level de level 3, né? Pra você ter a chance aí de ter um filhotinho de level 4. Aqui, galera, eu já vou forçar esse daqui a vir level 4. É, eu já vou forçar ele aí, tá? Peguei somente um. É, e eu quero tá antes do level 209 pegar amigo de verdade neste cachorro, tá? Então vamos lá para as dicas, tá, galera? Tudo que você for fazer com cachorros, utilize ração, tá? Beleza? Utilize ração seca na hora que você for evoluir ele, na hora que você for cruzar os cachorros também. Utilize a raçãozinha assim, tá? Vou tá diminuindo aqui. Foi mal um pouco a minha voz, galera, que essa gripe, ó, essa gripe... Rapaz, ela não me pegou assim de vez, mas deixa a voz meio complicadinha aí. Mas tudo no gravar, então tá ótimo, tá? Então vamos mandar aí os cachorros para a casinha, galera. E agora, esse daqui dá pra gente trocar também o sexo de todos esses cachorros, tá? Beleza? Vamos ver aí, ó. Pra ver o Rambo. Pra trocar o sexo de todos os cachorros, é você evoluir ele, tá? Por exemplo, ele veio o macho, né, galera? É o cachorro macho. Deixa eu ver aqui. Veio dois cachorros machos, né? Aqui. Veio dois. Não vai dar pra cruzar entre eles, tá vendo? Ó? Então eu já vou fazer o bugzeiro aqui, ó. Já vai pegar um bugzeiro já logo de início, tá? Quando você evolui os cachorros, galera, ele não vira, por exemplo, eu queria que viesse uma fêmea e um macho pra poder estar cruzando os dois entre si, tá? Aqui não tem como, né, galera? Beleza? Olha aí, ó. Então eu vou fechar o jogo completamente e vou realizar a colagem de pasta, tá? Beleza? Eu vou abrir esse cachorro de novo, tá? Pra ver aí se ele vai alterar. Ele altera. Nas mensagens, é um pouquinho mais... Ele é um pouquinho diferente. Tem um bug, ele é secreto, tá? Você pode estar entrando nos grupos. Esses aqui, ó, tá vendo? Esses aqui, quando ele vem assim, ó. Dá pra você trocar ele também direto daí. Entra no grupo e pede o link, porque você precisa estar utilizando o aplicativo de cortar a internet pra estar abrindo esses cachorros aí, beleza? Pera aí que eu vou, vou realizar a colagem de pasta. Já volta aí, tá bom? E aí, galera, voltamos aí, tá? Os cachorros, eles voltaram pra cá. Vamos ver agora se vai vir o cachorrinho, se ele vier macho. Eu vou fazer um autosave. Ó, ele veio o cachorrinho macho, tá? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um autosave aqui, ó. Porque precisa de um cachorro macho, né? Autosave, galera, tá vendo esse carregamento do mapa aqui, ó? Tudo que a gente faz, por isso que dá pra gente colar pasta, limpar dados... E tá fazendo esse procedimento, ó. Porque o jogo, ele só vai salvar quando você sai e fica, ou entra no mapa, né? Que faz esse carregamento, tá vendo? Ele salvou o seu jogo, tá? Então, tudo que você fez aqui agora, ele só vai salvar se você tirar algumas coisas, alguma coisa das mensagens. Você sair do mapa, entrar de novo, ele faz o salvamento, né? Beleza? Então, por isso que a gente consegue fazer a maioria dos bugs aí. Porque o jogo, ele não é 100% online, né? Vamos lá agora, olha aí, então veio, tá? Olha aí, a primeira dica extraordinária pra você, tá? Beleza? Já conseguimos aí um casal, tá? Olha aí, ó, tinha havido dois cachorros machos, agora tem dois, um macho e uma fêmea, tá bom? É, esse daqui, galera, é, tanto faz o que ele vai vir, né? Se vai vir macho ou fêmea, tá? Então vou evoluir ele aqui, colocar ele pra casinha, tá? E o carrapato, vou chamar ele aqui, deixa eu pensar no nome aqui. Prontinho, já pensei aí, vou chamar ele de Cripto, o super cão, né, galera? Olha aí, ó, lembrei do desenho lá, Cripto, né, ó?
Vamos mandar ele pra casinha do cachorro. Agora tanto faz esses aqui, ó, tá? Eu não vou ficar fazendo bug pra tá alterando o sexo deles, não, porque esse aqui, a maioria deles aí, eu vou estar utilizando pra tá mudando as habilidades aí do cachorro, normal, né? Beleza? Então vou mandar todos pra lá. Não vou estar utilizando ração agora, tá? Eu vou estar adicionando a ração na casinha de cachorro quando eu for evoluir eles, beleza? Quando eles já tiverem crescidos aí, aí eu vou adicionar a ração, tá? Vou ver se eu vou colocar na playlist, de cachorros, galera. Por essa daqui eu não sei se eu coloco ela separada. É na playlist do cachorro que vai estar na descrição aí. Como conseguir amigo de verdade, tá? Eu vou adicionar esse daqui pra cá, ó. Beleza? Esses aqui são todos level 1, tá? Não cruzei nenhum cachorro. Esses cachorros são puros, tá? Puro. Beleza? Olha aí, ó. É vodka, tá? Vou colocar esse aqui também, a Florinda. Tanto faz aí, tá? Quantidade de cachorros. E o Simba. Deixa eu ver se tem mais espaços. Tem mais espaço aqui na casinha de cachorro. Mais espaços. Deixa eu ver. Aqui, outro, tá? Eu vou tirar esses filhotes daqui. Vou tirar todos. Esse daqui, que nem eu falei, dá pra trocar o sexo dele também, aqui da caixa de mensagens. Vamos fazer isso, galera? Vou mostrar aqui pra vocês agora pro vídeo ficar bem completo, tá? Antes, deixa eu mandar esse daqui, ó. Esse daqui. Beleza. Bela. E aí, ó. O tanto de cachorro, Chiquinha. Vocês gostam de cachorro com o nome Chiquinha, garoto? Tem um monte. Ó, vamos adicionar aqui já a ração, comida. É 24 horas que precisa, tá? 3 horas ali. E você... É que eu não tenho nenhum cachorro. Tô completamente do zero, tá, galera? Mas tem as outras dicas aí. Você pode estar utilizando os cachorros aqui com astúcia na hora de cruzar. Entendeu? Você pode estar usando receita de peixe pra comentar aí, né, galera? Pode estar no evento também. Então tem várias outras formas, porém, aqui tá completamente do zero. Esse vídeo aqui é pra você que, pô, cara, que meu negócio aqui, tipo, comecei, tipo, não tenho nada. Então tamo junto nessa, ó. Tá vendo? Não tenho nada. Beleza? A gente vai conseguir um amigo de verdade nessa evolução aqui, ó. Nisso que eu tô fazendo aqui, galera, você vai ver sair um amigo de verdade. Rottweiler ainda, tá? No level aí, ó. Ó o level que eu tô, tá? Vou adicionar toda essa alimentação porque eu vou colocar mais cachorros aqui. Beleza? É 24 horas, né? Ah, agora já. Plantei. Vamos sair aqui do mapa aqui pra fazer o autosave. Tá vendo? Eu salvei o que eu fiz aqui dentro do mapa. Tá vendo? Agora se eu colar pasta não adianta mais, tá? Já salvou. Beleza? Tudo que eu fiz aí já, tá, já está salvo, tá? Agora vamos entrar aqui. Beleza? E eu vou cortar a internet aqui, tá? Não vou mostrar, só vou cortar. Beleza? Como ele é um bugzera secreto, né? Olha aí, ó. Então, vamos pegar este cachorro. Pode ver que ele veio um cachorro fêmea, tá? Agora eu vou fazer o bug para trocar os cachorros da caixa de mensagens, tá? Entra no grupo aí e pede bug. Como é que... Eu quero saber o bug para trocar aí os filhotinhos na caixa de mensagem, tá? Ou é só pedir a lista de bug que você vai encontrar esse vídeo aí. Vamos lá. Certo? Ela veio, ó, voltou, tá? Então só dessa maneira aqui para poder estar tá voltando o cachorro. E olha aí, veio fêmea e agora veio um cachorro macho, né? Beleza? Então dá pra tá alterando assim também os cachorros direto da caixa de mensagens. Se você não sabia disso, tá, galera? Deixa nos comentários aí e considere deixar o seu like. Se caso você não deixou aquela insistência que eu fiz no início do vídeo pra você deixar o like, né, galera? Eu tô repetindo ela aqui agora, tá bom? Beleza? Vamos, deixa eu cortar aqui. Pronto, Zequinha foi para a caixa de mensagens e abrimos todos os filhotes que eu tinha aqui nessa conta, tá? A ração, galera, eu não vou adicionar ela ainda não, tá? Beleza? Porque eu não tô mexendo com os cachorros ainda, tá? Tem mais uma temer da alimentação aqui. Não vou fazer nada com eles. Só vou esperar agora eles evoluir. Aí, a partir disso, tá? Eu vou começar a mexer nesses cachorros. Eu ia fazer um vídeo tudo junto, entendeu? Evoluindo, cruzando. Mas, porém, pode demorar, entendeu? Porque, de primeira, pode ser que não venha. Eu não consiga com nenhum desses cachorros aqui transformar ele no level 4, tá? Pra quem tem essa dúvida aí. Tá, se todos esses cachorros é certeza do... Não, não é certeza. Entendeu? Beleza? A gente vai estar fazendo aí as evoluções, os cruzamentos. Eu vou esperar todos esses crescerem, tá? E vou ficar testando pra ver se algum deles transforma ele em level 4, tá, galera? Se nenhum desses fazer ele forçar a vir level 4, aí eu vou ter que cruzar esses cachorros aqui, tá? E a partir do level 2, aí sim eu vou começar a tá transformando ele. Então, eu ia fazer um vídeo só. Porém, um vídeo só provavelmente vai ser um vídeo muito longo, 30, 40 minutos.
A galera vai ficar, né? Nossa, 40 minutos assistindo o bug do cachorro aí, né? Então eu vou fazer vídeos separados e qualquer coisa depois eu junto eles em uma playlist e informo isso no vídeo final. Falo, ó, tem um vídeo aqui desde o início, você vai assistindo aí e vai pegando as dicas. Qualquer coisa, se você tiver alguma dúvida aí, você vai deixando nos comentários, né, galera? Então eu ainda, por enquanto, tá nesta fase aqui, tá? Se você tiver alguma outra dúvida aí do que não foi mostrado nesse vídeo aqui, porque a gente ainda não terminou, tem outra playlist dos cachorros aí para você poder estar assistindo, tá? Essa aqui eu tô atualizando, vai ser do zero, mas já tem todas essas dicas aí no canal para você, tá? Beleza? Então vai aí na playlist dos cachorros, amigo de verdade, e já vai pegando aí a visão, tá? Beleza? Mas aí já fica, já se inscreve, marca as notificações para quando sair esse videozinho aqui. Será que eu vou conseguir pegar o Rottweiler aí, level 4, com categoria boa, antes do level 209, galera? Deixe nos comentários aí, beleza? Se você acha aí que eu vou conseguir pegar este cachorro aí raro, tá bom? Beleza? Por hora eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido mesmo o vídeo aí, tá, galera? Se você curtiu, deixa sua avaliação nele aí, tá? Ele é muito importante para o crescimento do canal. Um grande salve aí, ó. Um grande salve para os membros parceiros do canal, tá, galera? O Michael Vieira aí, brigadão, tá? Ele tá no grupo aí já, mano. Não vê ele comentando no grupo aí, beleza? O Alessandro, grande salve. É, nível atual aí também o Dark Core e tal. Todos os membros Dark Core. Eu vou arrumar as figurinhas aí do... Então, se caso você se tornou membro no canal e não tá vendo a sua figurinha aparecendo aí, tá, galera? Eu demorei um pouquinho mais aí pra tá alterando isso daí. Mas eu vou melhorar, eu vou arrumar isso daí, vou colocar as figurinhas tudo aí, tá? Porque tem gente que já não é mais membro, tem gente que é membro novo. Aí eu tenho que arrumar todas essas figurinhas aí, né? Ó, a grande Erivanda, tá bom? É, por hora, agradeço muito aí pela presença no canal, tá? Obrigadão mesmo pela presença aí, vocês ajudam demais aí no desenvolvimento do canal. Grande abraço e eu fui!